Interditado. Olha o cone, Marcelo. Ô, Marcelo. Nossa senhora das coisas impossíveis. Olha o cone. Está parecendo. Está aqui. Soríssima e cheia de uma vontade morta de soluçar. Talvez porque a alma é grande e a vida pequena. E todos os gestos não saem do nosso corpo. E só alcançamos onde o nosso braço chega. Ai, cara. Ai, cara. Tudo aquilo que é sapato, que ele passa na praia.